gente, com os estúdios JSP de mixagem de CDs e LPs, junto com o YouTube de vídeos, site de vídeos, vai trazer mais uma gravação de um LP aqui para você. Agora é o LP de Jackson do Pandeiro, seus grandes sucessos com a música Cantiga do Sapo, primeira faixa do lado B deste LP. É isso aí, gente. Vamos mostrar a capa desse LP aqui agora para você. Aqui está a capa do LP, os grandes sucessos de Jackson do Pandeiro. Vamos gravar a Cantiga do Sapo. Vamos lá. É assim que o sapo canta na lagoa, tua tua de improvisada ainda és pés. É assim que o sapo canta na lagoa, tua tua de improvisada ainda és pés. Pião, foi, moço, fui, comprasse, comprei, pagasse, paguei. Me diz quando foi, foi dinheiro do rei. Pião, foi, moço, fui, comprasse, comprei, pagasse, paguei. Me diz quando foi, foi dinheiro do rei. É tão gostoso morar lá na roça, numa palhoça perto da beira do rio. Quando a chuva cai, o sapo fica contente, que até alegra a gente com seu desafio. Quando a chuva cai, o sapo fica contente, que até alegra a gente com seu desafio. Criança, foi, hoje, foi, no prato, no rio, na neve, na rede, no lixo, foi, foi dia do rei. Foi, foi, no prato, no rio, na foi dia do rei. É assim que o sapo canta na lagoa, tua tua de improvisada ainda és bem. É assim que o sapo canta na lagoa, tua tua de improvisada ainda és bem. Pião, foi, fui, comprasse, comprei, pagasse, paguei. Me diz quando foi, foi dia do rei. Pião, foi, fui, comprasse, comprei, pagasse, paguei. É tão gostoso morar lá na roça, numa palhoça perto da beira do rio. Quando a chuva cai, o sapo fica contente, que até alegra a gente com seu desafio. Quando a chuva cai, o sapo fica contente, é assim que o sapo canta na lagoa, tua tua de improvisada ainda fez. É assim que o sapo canta na lagoa, tua tua de improvisada ainda fez. Pião, foi, moço, fui, comprasse, comprei, pagasse, paguei. Me diz quando foi, foi dia do rei. Pião, foi, moço, fui, comprasse, paguei, me diz quando foi, foi dia do rei. Isso aí, gente, essa foi a gravação da música Cantiga do Sapo do LP, os grandes sucessos de Jackson do Pandeiro, junto com o site de YouTube Vídeos. É isso aí, gente, muito obrigado e uma boa tarde.